está acompanhando a sua parte na nossa transmissão esportiva. Daqui a pouco, segundo tempo por aqui no Campo do Limão, hein? O quarteto já está de volta ao gramado. Henrique Ferreira comenta, inclusive, algumas pequenas atrapalhadas da arbitragem aí durante o primeiro tempo, hein, Henrique? Pois é, a arbitragem estava meio confusa, principalmente ao auxiliar Amanda. Inclusive, até a torcida do Dourenço estava meio chateada porque o fotógrafo da equipe do Rosário estava conversando com ela o tempo todo. A torcida começou a chiar e ele teve que mudar de lugar. Mas o Michel é um árbitro experiente e já apita a Série A há muito tempo. É, quarto árbitro de Série B, de Série C. Então, conseguiu conduzir bem o jogo. Mas, de resto, o jogo vai andando corretamente. Aí o nosso querido Henrique Ferreira. Vamos se preparando para o segundo tempo aqui. Diretamente de São Cristóvão, no Campo do Limão. Você vai chegando, curtindo, compartilhando. A gente derrubou rapidinho a transmissão, porque estava refazendo algumas configurações aqui. A Maruweb não estava com a gente, mas agora já foi corrigido. Abraço, meu querido Adel Ribeiro, toda a turma junto com a gente da Maruweb. E vamos juntos fazer a festa por aqui, beleza? 6.411 no YouTube, produção passou. Vamos lá, devagarzinho, hein? Devagarzinho a gente caminha para os 7 mil ainda hoje, viu? Ainda hoje. Professor Helenilson, olha quem é que está aqui, rapaz! Na torcida pelo Dourenço, acreditando na virada no segundo tempo. Professor Helenilson Silva, a lenda! Ele está por aqui na nossa transmissão, hein? Henrique Ferreira conhece muito bem essa figura, hein, Henrique? Sim, já enfrentamos ele pelo Campeonato Sergipano, já sendo experiente aí e conhece muito a bola. Um abraço, meu amigo. O professor Elenilson está com a gente também. Torcida do Rosário Central. A galera vai junto com a gente aqui na nossa transmissão esportiva, beleza? Vai começar o segundo tempo por aqui. E você vai compartilhando, vai fazendo a festa da nossa transmissão aqui na União SE, cada dia evoluindo mais, certo? Trazendo mais qualidade na imagem, no áudio, que você merece, não é verdade? Aqui na nossa transmissão, na sua, na nossa União SE. Vamos para o segundo tempo. Conferindo ali o cronômetro, se está tudo certo, se está funcionando. Vê os seus auxiliares da arbitragem. E o couro vai comer a batata, vai cozinhar. Segundo tempo. Valendo. Tem bola rolando aqui em São Cristóvão. Até o momento a gente não identificou modificações. Lembrando o velho problema, né, da Série 2, a ausência das plaquinhas de modificações, né? É, Federação! Vamos ver se pelo menos na final a Federação vai corrigir isso, né? Trazer umas plaquinhas para a gente poder facilitar o trabalho da imprensa, né? Dourenço vai pressionando. Dá a primeira investida por ali, o Rosário manda a bola para ali de lado. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente aqui em União SE. Galera junto com a gente vai fazer a festa. Informação, hein? Lá em Estância, o Canarinho abre o placar. Estanciando 1, Guarani de Porto da Folha 0. Estanciando 1, Guarani de Porto da Folha 0. Lembrando que o Guarani joga por 2 resultados iguais. Guarani pode estar perdendo agora de 1-0. Se vencer em Porto da Folha por 1-0, está classificado para a Série A1 2023, certo? Saiu o gol agora lá do Estanciano, a gente vai informando por aqui, hein? Se tiver alguma informação lá do João Hora também, a gente traz aqui
Tá rolando lá, Sub-17, Sergipe e Socorrense. Jogo que foi adiado e chegou na data de hoje. A galera vai junto com a gente fazendo a festa na nossa União SE. Tocando bola, vem a equipe do Rosário. Torense. Recupera, bota a bola no chão. Sai tocando, o garoto da camiseta número 10 é o Rafinha. Rosário tentou contra-ataque, a bola foi para a linha de lado. Galera junto com a gente na torcida. Quem saiu vai voltando, hein? Deu uma quedinha aí na quantidade de pessoas na live, mas quem saiu vai voltando, porque já tem bola rolando para o segundo tempo. Bora. Corre, cuida. Avisa para todo mundo lá nos grupos. Ó, voltou, já estamos no segundo tempo. Tocando bola. Torense. Torense vai tocando a paradinha. Garotão da camiseta número 8 ia chegando por lá. Era o Cailan. Rosário. Lançamento forte para o Cristiano. Ailton Farias. Identificou o impedimento. Opa, Cristiano. Cristiano engrossou por ali. E já tomou o cartão amarelo. Agora amarelou também o Bruno. Os dois da confusão, né? Amarelou o Bruno e amarelou o Cristiano. O Bruno vai lá reclamar, mas não tem ponderação. Cristiano sujo no jogo. Cartão amarelo. E o Bruno, goleiro da equipe do Torense, sujo no jogo também, cartão amarelo. Deve estar dizendo que apostou 1.000 conto no Torense, hein? Olha aí, ó. Se ganha, pode dividir um pouco aí com a União SE. Faz o Pix. Certo? tvuniãose@gmail.com. A chave Pix. Já dei a dica, hein? tvuniãose@gmail.com é a chave Pix da União. Já sabe, viu, David? Ganhar um pedacinho aí. Cinquentinha pra União SE. Ajuda pra caramba, viu? A gente vem aqui no feriado, podendo estar descansando, estar pegando uma praia. Mas estamos aqui, ó, trazendo o jogo para vocês. Vai chegando, buscando ataque, equipe do Rosário. Posse de bola para a equipe do Rosário. Rosário tem posse de bola. Olha o Pedro. Pedro. Tocou. Achou por lá o garotão Cristiano. Cristiano tocou, chegando com o Luiz Felipe. Não dominou aqui atrás o garotão da equipe do Rosário. Dorense tem a posse de bola. Vai na cobrança de lateral, Dorense. Dudu. Deixou a bola por ali com o garotão da camiseta número 8, era o Cailan. Ele lançou para frente, acabou sobrando aqui com o Cristiano. Cristiano caiu, levantou, o juiz não disse nada, vai embora, segue. Vem Dorense, Rosário. Olha o Anderson, no meio da cancha, abriu lá na direita, o Índio, autor do gol. Dominou o Índio, cruzamento, faz o corte Dorense. Vai sobrando a bola aqui com a equipe do Rosário Central novamente. Rosário tocando a pelotinha. A galera vem junto com a gente fazendo a festa aqui na Som de UNCE. Compartilha, hein? Compartilha e deixa o like. Bora, Bill! Galera falando do Bill aqui. Melhor do jogo até o momento? Cara, tá difícil de achar um melhor no jogo até o momento. Como ele foi autor do gol, talvez o Índio, né? É por aí, né, Henrique? Concordo, concordo. Ah, como ele foi autor do gol, o Índio, né? Mas um grande destaque na partida a gente não achou até o momento. Aquele cara que matou a pau, né? Como o Índio fez o gol, seria o Índio. Como autor do gol, né? Galera acompanhando a transmissão junto com a gente. Tem a atleta do Rosário no chão caído. Confusão! O tempo fechou.
já arrumaram ali uma lata no gramado que pode prejudicar. Que pode prejudicar a equipe do Rosário, hein? Uma lata no gramado que pode prejudicar a equipe do Rosário. Eu não sei se alguém já pegou na mão ali a lata. Mas tacaram a lata no gramado, confusão no gramado aqui. Agora por besteira, hein, Henrique? Por besteira, cara. É, um querendo ser mais homem que o outro, em vez de resolver na bola, quer brigar, quer discutir. Futebol não é lugar pra isso. A gente vê jogador como Cristiano Sergipano, veterano, se envolvendo nisso. Em vez de resolver na bola, quer resolver trocando porrada, a torcida também não ajuda. Inflama, joga coisa no campo, é complicado demais. Torcida do Dourense tá quase invadindo o gramado aqui, por favor, não tem nada que torcedor subir no alambrado, torcedor ir lá protestar. Temos que manter a calma, temos que ter calma por aqui. Festa bonita, no feriado. Começa a acontecer essas coisas aí, ó. Tocando bola. A bola foi pra linha de lado. Os nervos à flor da pele. Tocando bola. Vamos pro jogo, vamos jogar bola, pessoal. Vamos jogar bola. Dourense. Bota a bola pra frente. Rosário. Dourense tocando a peladinha. Galera acompanhando tudo na tela da sua TV. União S ao vivo e exclusivo. Carimba, produção. Exclusivo. Lançamento feito. Dourense vai tentando. Tem lateral. Galera lá em Dores. Na torcida pelo empate do Dourense. Luiz Henrique. O Ariston vai ficar pequeno, hein? Sabadão promete. Dominus TV, meu amor. Vai estar presente por lá, hein? Fazendo a cobertura desse jogão de bola. Jogo de volta. A galera vai acompanhando tudo aqui na tela da sua TV União. Toque de bola. Vem a equipe do Rosário. Sobra com Dourense. Dourense vem tocando bola por lá com o Cailan. Tentou abrir do lado de campo, a bola foi para a linha de lado, lateral. Lateral a favor da equipe do Rosário Central. 7 minutos do segundo tempo. O couro está comendo, literalmente. Galera junto com a gente fazendo... Rapaz! Comentário de uma pessoa aqui agora. Perigoso, viu? Cuidado! Cuidado, Maguinho! Rosário é chegando! Pediu pênalti por lá o Rosário! Foi pro chão o Edley! O Maguinho, viu? Meu caro Henrique Ferreira. Esse aqui, ó. Se o Cristiano fizer o gol, eu deixo ele se deitar com a minha mulher. Olha. Que é isso, hein? Ô, Henrique. Perigoso. Você que é paixão de torcedor, vale tudo mesmo. Cuidado, Maguinho. Vai que o Cristiano vai lá e deixa o gol dele. E aí? Rosângela, bora Mariano, coloca o Mariano no jogo. Joyce tá na torcida pelo Dudu. Vai ter modificação aí? Teve uma modificação do Rosário Central. E o Rosário vai mexer novamente. O de acha é saber quem entra e quem sai, né? Sem placa, né? Dezenove é o Gabriel Miragaia. Gabriel Miragaia já está no jogo.
Gabriel Miragaia já entra no, já está no jogo. E eu acho que é o Gabriel Miragaia que já vai saindo ali machucado, né? Pelo que eu tô vendo aqui. Cadê 19? Parece que foi o Gabriel Miragaia lá que saiu já machucado. Ele entrou, tem um minuto e meio mais ou menos que ele entrou. E já saiu machucado. Eu já confirmo já pra vocês se foi isso mesmo que aconteceu. Não, Gabriel tá ali. Gabriel Miragaia tá ali. Então quem saiu agora foi o Edley, viu? O Edley foi embora. E o 16 entrou. Entrou o Robinho e o Edley saiu. O Edley saiu e Robinho entrou no Rosário Central. E antes tinha saído o... Ainda não sei quem foi que saiu para o 19 entrar, viu? Ah, foi o número 8, então. Piauí. Então vamos lá, vamos organizar. Piauí saiu. Entrou o número 19, o Gabriel Miragaia. O Edley saiu e entrou o Robinho, número 16. Duas modificações na equipe do Rosário Central. Tá vendo que a ausência da plaquinha dificulta muito o trabalho da imprensa aqui? A gente tem que sair catando quem foi que entrou e quem foi que saiu. E por aqui, eu tenho 9 minutos do segundo tempo. O couro continua comendo, hein? Wagner do Pauferra, aquele abraço. O Mauro tá dizendo, bora Rosário, estamos aqui em Morro do Chapéu, Bahia. Abraçando o Neno, Cícero. A dupla paulista que apoia o futebol sergipano. Grande Neno, grande Cícero. A turma da Talu Esporte também junto com a gente. Wilson Nunes. E o novo Ceasa. E a bola agora foi lá no pé de Gene Papo, que fica ao fundo do estádio. Que maravilha. Um chute totalmente desorientado do atleta do Dourinho. A bola acabou em lateral a favor da equipe do Rosário Central. A arbitragem está marcando o quê, professor? Posse de bola para a equipe do Dourinho. Foi falta para o Dourinho, é isso. Não, lateral para a equipe do Dourinho. Não, falta mesmo. Ei, Jesus! Falta mesmo para a equipe do Dourinho. Até a sinalização da arbitragem é confusa. Vem, Dourinho, bota a bola na frente. Saiu o goleirão Guilherme Deco, fez a defesa. 1-0, Rosário, por enquanto. O produção falou que tá embaçado. Tá embaçado aí o vídeo? Aqui pra gente tá normal, viu? Tô vendo aqui tela, tô vendo aqui o YouTube. Dá uma atualizada aí no seu navegador. Vem a equipe do Rosário. Bola na frente! Cristiano tentou, Bruno atento, fez a defesa. Toque de bola. Vem a equipe do Dourinho. Bola no meio da cancha, Rosário. Bota a bola lá pra frente. Gabriel Miragaia fez o lançamento. Bruno fez a defesa tranquilamente. Vem, Bruno, toque de bola. 11 minutos do segundo tempo. Série A2 na sua TV União. Toca de bola. Vem, Dourinho. Toca da pelotinha. Olha o Rosário, Cristiano. Miragaia foi a bola ali, pediu falta. Falta foi marcada em cima do Miragaia. Cristiano tem a bola. Vai mudar Dourinho, hein? Vai saindo camiseta número 10, sentindo e mancando Rafinha. Rafinha vai mancando por ali, sentindo, saindo de campo. Daqui a pouco eu digo quem é que vai entrar. Vai saindo o Rafinha. Nossa,
Daqui a pouco eu digo quem foi que entrou. Vem impressionando a equipe do Rosário. Tem escanteio. Galera acompanhando. Rafinha saiu com a 10. Daqui a pouco eu confirmo quem entrou no lugar do Rafinha, certo? A galera vai acompanhando a transmissão junto com a gente em União SE. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente na nossa transmissão esportiva. Corrigindo então, foi a terceira modificação do Rosário. Eu já vi aqui, inclusive. O Guilherme entrou com a 21 e o Anderson saiu com a 10. É o que a gente fala referente à falta da plaquinha, né? A modificação foi no Rosário mesmo, terceira modificação. Saiu o número 10, o Anderson, sentindo e mancando, inclusive, e entrou o Guilherme, camiseta número 20 na equipe do Rosário Central. Toque de bola, Rosário, a bola vai para a linha de lado. Torcedor por aqui do Dorense. Jogador do Dorense jogou uma bebida ali, aparentemente bebida alcoólica, no atleta do Rosário. Galera vai acompanhando tudo na tela da sua TV, União SE. Posse de bola a favor da equipe do Rosário. Dorense, o jogo pega fogo por aqui. Dorense vem com o Dudu. Bota a bola pra frente. Olha quem é que tá por aqui com a gente. Rafael Bastos. Rafael Bastos tá dizendo, ó, belas imagens. Hoje estamos com a nossa querida Bel Matos, viu, Rafa? Belmato está com a gente por aqui hoje. Toque de bola. A diretoria do Rosário tá ligando para alguém. Galera acompanhando nossa transmissão esportiva. Dorense tem passo de bola. Olha aí. E no extra-jogo, aqui na beira de campo, há uma conversa de diretorias, viu? Aqui na beira de campo, diretoria do Rosário do Dorense conversa sobre a questão lá da bebida alcoólica que foi ateada no gramado em cima de um atleta do Rosário, né? Faz parte! É a beleza do futebol! Vamos embora! Tocando bola. O Maguinho tá dizendo o quê, rapaz? Maguinho insiste em dizer que se o atleta lá do Rosário fizer o gol, o Cristiano, ele vai deixar o Cristiano deitar com a mulher dele, ó. Muito bem. Então, Maguinho disse, tá dito, viu, Maguinho? Dito e registrado. Posse de bola para a equipe do Rosário. Agora, Henrique, após aquela confusão ali, o momento da confusão, futebol acabou, né? Bola pra lá, bola pra cá e futebol acabou nada, Henrique. Pois é, os times estão agora mais preocupados, também pilhado, muito pilhado pela torcida, mas preocupado em brigar, mas vem o Rosário. Olha o Rosário, tem a posse de bola. Dominou por lá, agora eu tô na camiseta número 13, o Luiz Felipe. O 13, Luiz Felipe. Houve o corte. E a bola foi para a linha de fundo, é escanteio. O Rosário tem posse de bola no escanteio. Vamos jogar bola, pessoal. Ficar pilhado não resolve nada. Vale campeonato a partir daqui. Vale acesso, tão sonhado acesso, retorno do Touro. Ou o primeiro acesso do Rosário Central, que já bateu na trave uma vez. Em 2000, ano retrasado, né? Ano retrasado, 2020. Em 2020 o Rosário também quase sobe. Ficou também na semifinal.
Galera, vai acompanhando a transmissão aqui junto com a gente. David na torcida. Dorense até aqui não fez nenhuma modificação, né? Não mexeu. Pessoal perguntando, e o Dorense mexeu até aqui? Não. Rosário já fez 3, Dorense não mexeu. 15 minutos do segundo tempo. Tem lateral. Galera, vai acompanhando tudo aqui na tela da sua TV no União SE. Muito obrigado a galera que está acompanhando a nossa transmissão. Lateral a favor da equipe do Dorense. Rosário. Acabou com a bola. Vai Rosário, toca na pelotinha. Toca a bola, bota na frente. Dorense. Olha o contra-ataque do Touro. Não deu pro Batata. David na torcida, bora Dorense. David dizendo, boa transmissão sem travamentos. Valeu, cara. Muito obrigado. Esse elogio que motiva a gente estar aqui, ó, no feriado. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente. Haja vista, né, galera? Um trabalho, um descanso no meio da, bem no meio da semana, no feriado, não há dinheiro que pague se tirar esse descanso, né? Se estamos por aqui... Não é nem por dinheiro, é por gostar mesmo, é por amor. Se nós não amássemos, Abel Matos não saia de casa, Henrique muito menos, Abel Matos também não. Então, acima de tudo, é o gostar do futebol. Tô nem assim chegando. Bateu falta recuada para o goleirão Guilherme Deco. Toca na pelotinha, botando a bola na frente. E aí, qual vai ser? Rosário, tem posse de bola, dominou. Botou na frente, Dorense, goleiro, não pode pegar com a mão. Chutou com tudo, Bruno, botou pra frente. Posse de bola pra equipe do Dorense. Ia chegando por lá o Dicinho. A bola foi cortada, foi pra linha de lado. Lateral a favor da equipe do Dorense, já cobrado. Camiseta número 4 com a bola. É o Luciano. Luciano deixou por aqui com o Dudu. Dudu, Luciano. Luciano achou a opção lá na frente. O Zero recuperou. Dorense volta a recuperar novamente. É o perde e ganha danado. Era contra-ataque do Rosário, mas o juizão pegou uma falta ali do Dorense. Posse de bola para a equipe do Dorense. David está pilhado porque o Dorense não mexe. Tá pedindo pra botar o Rafinha no jogo. Mas o Rafinha, camiseta número 10, tá no jogo. Tem outro Rafinha? Eu acho que é o Rafael que ele deve estar falando. Número 20, né? Rafael Barbosa. E tem Rafinha, tem Rafael. Cartão amarelo para o Rosário. Amarelou, hein, para a equipe do Rosário Central, hein? Luiz Felipe, camiseta número 5, amarelado. Luiz Felipe, camiseta número 5, amarelado. Dorense tem posse de bola. Galera chegando junto com a gente na nossa transmissão esportiva. Dorense tem posse de bola, escanteio. Corte feito pela equipe do Rosário. Vem Dorense. Quem sabe a oportunidade da galera lá no sertão acompanhando. Turma boa de Nossa Senhora das Dores. É Nossa Senhora das Dores, meu amor. Cailan, vai botando na buvuca. Cruzamento pra quem? Pra o corte. Cristiano tava por ali, quem acabou cortando foi o Adriano. Adriano botou na frente. Dorense recupera. No meio da cancha. Daí! Isolou. Tentou se consagrar por ali o Batata.
Não, Batata não. Foi camiseta número 3, Calmatos. Foi o Gabriel. Gabriel, camiseta número 3, tentou se consagrar, mas acabou isolando. Reposição para o goleirão Guilherme Deco. 20 minutos de jogo. E você vai se inscrevendo no nosso canal, na sua União SE. Maruweb, meu amor, tá comigo. Maruweb tá com a gente na nossa transmissão. 6.420, é isso, produção? Vamos lá. As inscrições estão devagarzinho, viu? Ué, a galera tá se omitindo, hein? Vai se inscrevendo. Bora. Se inscreve todo mundo aí. Luciano está no jogo pela Dorense? Deixa eu buscar aqui o Luciano. Tá sim, é o zagueirão, camiseta número 4. Luciano, camiseta número 4, tá no jogo sim. Já falei no Luciano, inclusive. Olha ele aí agora, ó. Fez um lançamento, Luciano. Toque de bola, Dorense, bota a bola na frente. Posse de bola. Dorense 0, Rosário 1. 20 minutos do segundo tempo. Nesse momento, vai com uma pequena vantagem de qualquer empate para o jogo de volta. Vantagem até importante, a equipe do Rosário. Jogar ela no Ariston com a vantagem de qualquer empate, de certa forma, é uma vantagem importante, hein, Henrique? Pois é, o jogo tende a ser tão brigado quanto esse, então qualquer gol faz diferença. Galera, junto com a gente, lembrando que se caso o Rosário consegue abrir mais um gol aqui, o Rosário ainda poderá lá no jogo de volta perder por um gol de diferença. Qualquer derrota por um gol de diferença, caso o Rosário faça mais um aqui, o Rosário está classificado para a Série A1 2023. Haja coração, meus amigos. Ney Santos está dizendo que o jogo está melhor do que a Champions League. Será? Posse de bola para a equipe do Rosário. Bota a bola para frente. Cristiano subiu, não achou nada. Dorense fez o corte. Chegou com tudo ali agora. Em cima do Michel. Michel foi pro chão. Falta marcada em cima dele. Já cobrado rapidinho. Luciano. Botou na frente. Achou por lá o garotão na camiseta número 8. Era o Cailan. Cailan botou na direita. Garotão Dudu. Dudu recomeça aqui atrás. Vem a equipe do Rosário. Aí era o Gabriel. Gabriel lançou lá dentro. Guilherme de Deco faz a defesa tranquilamente. Pedro Henrique está perguntando, cadê o Anderson no jogo? O Anderson, camiseta número 10, saiu machucado. Deu lugar ao Guilherme. Saiu ao lugar do Guilherme. 22 minutos do segundo tempo. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente aqui na sua União SE. Bora se inscrever, hein? Maruweb tá comigo. A nossa belíssima Belmatos. Pela Maruweb. Aqui, representando a Maruweb. Fardada de Maruweb, hein? Do nosso querido Adel Ribeiro. Obrigado a galera lá na Maruweb, acompanhando a nossa transmissão, ouvindo a nossa transmissão em áudio. TV Ironia, Marcia, Maruweb, parceria topada. Grande Adel Rickson Ribeiro. Abraçando Neno e Cícero lá em São Paulo. Grande Neno, grande Cícero lá em São Paulo. Empresários paulistas que apoiam, incentivam o esporte sergipano. Wilson Nunes, meu amigão, aquele abraço, hein? Ceasa Aracaju evoluindo cada vez mais. Tá fazendo gosto indo no Ceasa. Nosso centro de abastecimento tá melhor do que nunca, hein? Tocando bola. Vem a equipe do Rosário. Tentou com o índio lá pela direita. A bola foi pra linha de lado a favor da equipe do Dorense.
Galera vai curtindo a transmissão aqui na sua, um dia vai ser... Simbora, vamos! Charanga deu uma quietada por aqui, hein? Vamos botar essa charanga pra cantar! Torinho-se, tocando bola, buscando espaço. Cailan recomeçou. Olha ele aí com a bola. O Luciano, que perguntaram. Botou na frente. Lateral a favor da equipe. Todorense. E vai modificar, hein? Duas modificações no Dorense. Vai mexer no Dorense. Atenção, atenção. Número 17 e número 22. Entrou o Rayamerson. E entrou o número 19, o Elber. Ou melhor, o Elber não. Entrou o Rayamerson e o número 22, Isaac. Isaac também no jogo. Rayamerson e Isaac no jogo. Daqui a pouco eu digo quem foi que... Opa, Guilherme! É, Guilherme! Gol! É do Touro! Do Dorense! Guilherme de Deco, Guilherme. Vinha bem o Guilherme. No vacilo, no cochilo do Guilherme de Deco. A bola acabou entrando, batendo na bochecha da rede. Pra alegria do sertão sergipano. Dorense empata. Dorense 1, Rosário também 1. Que isso, cara? Que vacilo do Guilherme de Deco. A galera começou agora a esnobar o Guilherme, né? Vai que, né? Galera agora ficou impressionada. 1-1 no placar. Torcida do Dorense começa a aparecer. Bora virar. Vai se inscrevendo no canal. Dorense 1, Rosário 1. O vacilo do Guilherme de Deco. Relatado, então, o gol contra, tá bom? Fabrício. O Fabrício, ele recuou na confiança do Guilherme, né? Número 4, o Fabrício, ele deu aquela recuada na intenção de acionar o Guilherme. Só que aí, o Guilherme tá na sombra, relaxou. E aí, acabou relaxando demais. Então, relatado gol contra do Luiz Felipe. Ou melhor, do Fabrício. Gol contra do zagueirão Fabrício. O 4 que chutou foi do Dorense. Não, foi do Dorense, pô. Chutou do Dorense. E a galera fazendo a festa aqui na nossa transmissão na União SE. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente. Tocando a pelotinha. E aí agora? 1-1 é o placar.
Volta agora a situação anterior. Qualquer empate lá em Dores, o Dorense está classificado. O Rosário automaticamente, nesse momento, tem que vencer de qualquer placar lá em Dores. O Dorense fica um passo próximo, muito próximo do recesso à Série 1 do futebol sergipano. Só quero a bola, vem a equipe do Dorense. Atleta do Rosário no gramado. Dorense, após alguns anos voltando à Série 1, que diga-se de passagem, série que o Dorense merecia estar até hoje, né? Uma equipe tradicional do futebol sergipano, a equipe Nossa Senhora das Dores, a equipe do Dorense, né? Aconteceu o decesso, e aí pode ser nesse sábado o tão sonhado dia do retorno à Série 1 para a equipe do Dorense. Galera acompanhando a transmissão aqui na sua União SE. Galera vai fazendo a festa aqui na sua União, mas é. Posse de bola para a equipe do Dorense, na bola parada. Galera acompanhando a transmissão, vai fazendo a festa na nossa União, mas é. Galera vai fazendo a festa na União SE. Galera vai fazendo a festa aqui na nossa transmissão esportiva. Toque de bola. A posse de bola. As torcidas começaram a se pronunciar. Toque de bola. É futebol. Dorense vai tocando a pelotinha. E aí, agora? Qual foi? Falta a favor da equipe do Dorense. Galera vai fazendo a festa. Galera comentando aqui no chat. Gente, a narrativa é neutra, hein? Ninguém tá torcendo pra ninguém aqui, não. Admiro as duas equipes. Tenho um carinho pelas duas. Como eu citei aqui no início da transmissão, o Dorense é a primeira equipe que abriu porta para a União SE lá no começo. E a equipe do Rosário dispensa comentários. Fui campeão com o Rosário no Sergipano Sub-20 da Série 2. Quem acompanhou sabe. Todos os jogos aqui na TV União SE. E toda essa temporada desse ano pelo Rosário. Então eu tô aqui neutro. Só tô narrando o jogo. Tocando bola. Vem a equipe do Rosário. Guilherme de Deco, que está perturbado no jogo nesse momento. Após a falha, após o vacilo. Dorense faz o corte. Manda a bola lá fora do estádio. Para a linha de lado. Lateral a favor da equipe do Rosário. Mas, meus amigos, tudo pode acontecer. Não está nada definido. O regulamento diz, nesse momento, que quem tem vantagem é o Dorense. Mas aí cabe ao Rosário correr atrás e reverter. Posse de bola para a equipe do Rosário. Vai na cobrança de lateral. Lateral marcado a favor da equipe do Dorense agora. 30 minutos do segundo tempo. Galera vai acompanhando a transmissão aqui na sua TV União SE, hein? Vai compartilhando, vai deixando o like. Vai fazendo a sua parte.
Galera, vai acompanhando a nossa transmissão por aqui, hein? Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na nossa transmissão. Fazendo toque de bola. Olha aí, David aí. David tá dizendo, narrador, pede o zap da Juliana aí pra mim. Se eu peço o zap da Juliana, eu tenho um problema quando eu chego em casa. Pelo amor de Deus. Faça isso comigo não. Eu quero dormir na minha cama. Brincadeiras à parte. Olha aí, ó, Juliana, ó. David. David quer o seu WhatsApp. Muito bem. Toque de bola, galera. Vai acompanhando tudo na Som União SE. As torcidas começam a aparecer por aqui. Toque de bola. Olha aí! Olha aí! Robinho, dá aquele leve toque na bola, manda pro fundo da rede, desempatando aqui em São Cristóvão. Ah, futebol! O Rosário desempata o jogo. Passa na frente do placar, Rosário Central. 2-1 é o placar de momento. 2-1 no placar de momento, é, meus amigos. Ah, futebol! Torcida, acorda por aqui. Falta a favor da equipe do Dourense. Bola na muvuca, o Rosário faz o corte. Manda lá pra longe. Agora volta. Agora volta novamente aquela situação. O Rosário vai para Dores pelo empate. Nesse momento, o Rosário vai a Dores pelo empate. Lá em Estância acabou, hein? Estanciano 1-0. Estanciano 1, Guarani de Porto da Folha 0. A mesma situação para o Estanciano. Estanciano vai para Porto da Folha pelo empate. Ah, futebol! Nesse momento, Estanciano e Rosário Central próximo do acesso. Estanciano e Rosário Central, próximo do acesso nesse momento. Mas tudo pode mudar. Vai chegando por ali, olha aí! Eu disse! Gol! Ah, futebol! É do Dourense! É do Touro do Sertão! Eu disse, tudo pode mudar em um minuto! Dourense empata novamente, 2-2. Que jogo, meus amigos! Que jogão de bola! 2-2 aqui em São Cristóvão! Dourense empata! Dourense empata o jogo. Mandou pro fundo da rede ele. O garotão da camiseta número 9. O mano deixa o dele. 2-2, meus amigos. O
O Mano deixa o dele 2-2. Dois a dois ao placar. Galera acompanhando a transmissão aqui na Som União S.A. Agora tem três atletas caídos no gramado. Os três atletas do Dorense. É, meus amigos. Ah, futebol! 2-2 é o placar. Esse jogo vai pegar fogo. Ainda tem um retorno. Dominus e TV União. Valeu, Dominus Esporte. Galera na torcida, Neto tá falando aqui. Vocês estão percebendo, velho? 2-2 é o placar. Galera tá acompanhando a nossa transmissão esportiva. Muito obrigado a galera no YouTube, hein? Vai se inscrevendo no canal, vai compartilhando. 2-2, haja emoção, ó. Nesse momento, volta aquilo que eu tinha dito, hein? Estanciano e Dorense tem a vantagem para o retorno. Estanciano pelo empate. E o Dorense também pelo empate. Porque o Dorense joga por qualquer resultado igual, certo? Então, como está empatando aqui, ele joga pelo empate fora de casa. O Estanciano venceu o primeiro jogo e joga lá em Porto da Folha também pelo empate. Então, vantagem para Estanciano e Dorense nesse momento, hein? Duas equipes tradicionais do futebol sergipano estão próximo do recesso. Mas, como eu disse, tudo pode mudar. E futebol, meu amigo, é briga pelo acesso. Vale tudo. Galera, acompanhando a transmissão. 36 minutos, agora 37 aqui. Vem Dorense. Lançamento feito. Guilherme de Deco faz boa defesa. Sai rapidinho, Guilherme. Rosário botou a bola lá na frente. Você tocando a pelotinha. Rosário, Dorense faz o corte. A bola vai para a linha de lado. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente. Galera, informação, hein? Uma correção, na verdade. Lá em Estância, o Guarani empatou. Então, foi 1-1 lá em Estância. Então, vantagem nesse momento para Guarani e Dorense. Guarani vai jogar em casa pelo empate. E o Dorense vai até aqui, né? Vai jogar em casa também pelo empate. Mas como eu disse, tudo pode mudar. É futebol, meu amigo. 11 homens contra 11 homens e só uma bola. Então o couro come e tudo pode mudar. Vamos ver o que é que vai acontecer. Tá emocionante. 2-2 é o placar. Bota a bola pra frente. Galera acompanhando a transmissão aqui na Som União, hein? Galera vai fazendo a festa na nossa transmissão. Galera vai fazendo a festa na nossa transmissão esportiva. Manda abraço pra galera que tá junto com a gente, hein?
Muito obrigado a você que está junto com a gente. Por aqui a gente já caminha para o finalzinho do jogo. Galera, nosso cronômetro deu uma travada, mas nesse momento temos 47 e é fim de jogo. Nosso cronômetro deu uma travada ali com 39, mas o jogo já vinha com 47, beleza? E é fim de papo aqui no Campo do Limão. Dourinho 2, 2 também para a equipe do Rosário Central. Jogando de bola que você acompanhou aqui na tela da sua TV do União SE. E aí, Henrique Ferreira, vai caber emoção para o jogo de volta lá no Ariston, hein, Henrique? Cidade aqui entre as torcidas. Pesado, viu, a volta. Vai ser um jogo de bastante tensão, bastante complicado, mas tá tudo aberto. Tá aí o Henrique Ferreira. Dito isso, vamos fechando mais uma transmissão aqui na sua União SE. Marta, obrigado, galera, agradecendo pela transmissão. Ó, gente, antes de sair do canal, se inscreve, por favor. Deixa o like, se inscreve, faz a sua parte aí. A gente agradece muito, beleza? Dá a sua inscrição. Certo? Faz a sua parte. Galera acompanhando a transmissão junto com a gente na sua União SE. Cheiro no coração, muito obrigado a todos que estiveram com a gente aqui na TV do União SE. E até a próxima oportunidade, se Deus quiser, beleza? Imagens da Bel Matos, vamos encerrando aqui diretamente de São Cristóvão. Valeu, galera, aquele abraço!